bem-vindo ao Caixa de Música. O meu convidado de hoje, eu acabei de conhecê-lo, mas eu já gostei bastante dele. Ele parece ser um menino muito especial, muito querido. O nome dele é Vinícius Prado, canta desde sempre e canta muito bem. Você vai gostar da história e da voz dele. Vinícius, seja bem-vindo. Obrigado, é um privilégio. É um privilégio pra gente tê-lo aqui também, você dividir sua história aqui com a gente, sua música. Eu quero apresentar os meninos também, que fazem parte dessa banda que foi formada especialmente para este programa. O Marcos Soares no violão. Tudo bem, Marcos, com você? Tá tímido? Tá ali o microfone do seu lado. Já vai falando oi pra você, já perdendo a timidez aqui oi, pra gente. Mim. Isso aqui, ó, nessa câmera 3. Ah, pronto, é assim que a gente quebra o gelo, viu, Marcos? Fazendo você passar vergonha. Brincadeira. Tenho também o Rodrigo no contrabaixo. Tudo bem, Rodrigo? Seja bem-vindo também. Tudo ótimo, obrigado. Você é do Rio? Sim, do Rio. Todo mundo aqui é carioca, gente boa, isso. Né? E também o William, que já esteve com a gente algumas vezes, tudo o William Macchiori. Tudo bem, William? Bem-vindo também ao programa. Obrigado. Todos são bem-vindos aqui e você que está do outro lado, participe com a gente. Deixe seu recado no nosso facebook.com/caixademusica. A gente postou o nosso recado, deixe lá o seu também, o seu testemunho, a sua história, o seu beijo, o seu abraço. A gente vai gostar de ler e se der tempo a gente sempre compartilha aqui também com os outros amigos que estão assistindo. Você também pode nos seguir através das nossas redes sociais, o Instagram, @caixademusica. Manda lá sua foto, coloca aí hashtag, marca a gente vai dar um jeitinho de ver todo mundo, deixe seu recado também. E também o Twitter, se manifeste, nosso Twitter, os nossos twitteiros andam meio dormindo, viu? Eu quero vocês participando, @caixademusica. Vinícius, antes de falar da sua história, eu já vi aqui que a música que você vai cantar, a primeira música, Autor da Minha Fé, isso. É uma música muito conhecida da comunidade cristã evangélica no Brasil. É uma música que foi gravada pelo grupo Logos. Isso. Pastor Fernando Iglesias gravou ela também em seu CD. Baruque, Autor da Minha Fé. Não tem quem não goste dessa música, né? Pois é. Essa música é lindíssima. Você escolheu ela por alguma razão especial? Sim. Na verdade, minha mãe, quando veio para a igreja, foi uma das primeiras músicas que ela escutou. É? E quando eu ia dormir, ela sempre ficava cantando essa música para eu dormir. Uhum. Então, ela se tornou uma música muito especial na minha vida, porque desde criança já venho ouvindo essa música. Então, aí eu sempre canto, todas as programações, sempre abro com essa música, que ela é muito especial para mim. Ela é linda, é especial para mim também. Eu tenho boas lembranças dessa música já de criança. E é bom que é uma música forte. Isso. Para marcar mesmo a vida da gente. Então a gente abre esse programa com Vinícius cantando o Autor da Minha Fé. Tanto ver o meu Senhor descer, vindo me encontrar. Eu posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus transpondo as brancas nuvens no mais puro azul, onde nem sul nem norte existirá, e em meio a lágrimas sorrisos de alegria e de prazer. Eu que era cego, agora eu posso ver, contemplar enfim. Por isso eu canto glória. Glória, glória.
Pai, eu queria tanto, tanto ouvir o som que vai abrir o encontro triunfal. Rever amigos que um dia em Cristo foram feitos meus irmãos, e agora sim podemos dar as mãos, pois temos todos somente um só Senhor. Minha vida, o meu Senhor Jesus, que foi morto, sim, naquela cruz, voltará. Linda demais. É uma coisa muito linda, que nem a fé da gente, quem é o autor da nossa própria fé, Jesus Cristo. Linda demais. Vinícius, me conta da tua história de amor com a música, que já começou desde muito pequeno. Me fala desse muro que tinha na sua casa. Pois é. Então, lá em casa a gente não tinha nenhuma influência religiosa, né? Uhum. Só dos parentes da minha mãe de longe, assim, as primas dela. Então, minha mãe, quando... Do lado da minha casa, na verdade, tinha uma igreja adventista do sétimo dia. Uhum. E a gente nunca tinha sido convidado, na verdade, para participar dos cultos, né? Uhum. E eu sempre ficava ouvindo os louvores, assim, que ali tocavam. Eu lembro até hoje uma música que me marcou muito. Foi aquela... Poder do Amor. Sim. Meu Jesus, teu amor me move. Isso. Linda. Que eu ficava ali no muro, eu sentava ali do lado do muro e ficava ouvindo. Sabe que tem uma outra pessoa que é cantora também, Márcia Baiani, se eu não me engano, é a mesma música que ela passava pela igreja e ouvia esta música. Isso. E um dia entrou por causa desta canção. Isso, e eu ficava ouvindo essa música, e eu gostava muito dessa música. E a partir dali eu comecei o amor pela música mesmo, eu comecei Minha mãe começou a frequentar a igreja adventista. Quantos anos você tinha, mais ou menos, você lembra? Olha, bem pequenininho? Eu devia ter uns 6, 7 anos de idade. E quando a minha mãe começou a frequentar a igreja adventista,
eu falei assim pra minha mãe: mãe, eu quero cantar alguma música, eu quero participar do culto. E ela falou assim: mas Vinícius, não tem como cantar, tem que ser batizado pra cantar na igreja. E eu falei assim: não, mas eu quero cantar. E eu descobri a pessoa que era responsável por agendar pra alguém cantar, né? E eu fui lá na irmã Deusimar. Falei: irmã, eu quero cantar. E ela falou assim: poxa, vamos ensaiar, vamos ensaiar. E na época eles me deram uma fita, Eu lembro que eles me deram uma fita do Luiz Cláudio, enfim. E eu lembro até hoje da primeira música que eu cantei na igreja. Foi uma música do Equipe Galardão, que é um grupo que, quando eu era criança, eu era super fã, assim, porque eu ouvia todas as músicas. E logo depois, quando eu cresci, eu participei desse grupo, foi um sonho. E quando eu comecei a cantar na igreja, foi a primeira vez que cantei na igreja, eu comecei a receber convite de outras igrejas ali do distrito, que a igreja tinha bastante visita. E esse agendamento que você fez para você mesmo já foi com 7 anos de idade ou um pouquinho mais velho? Pois é, não, foi com 7 anos. Minha mãe começou e eu falei assim para ela: mãe, mas eu quero cantar com uma roupa da igreja, assim. Eu lembro até hoje que ela comprou um terno para mim, eu só tinha um terno. E eu queria todas as vezes para a igreja com aquele terno. Era engraçado, assim, porque eu sempre usava o mesmo terno para cantar. E minha mãe começou a agendar, as igrejas começaram a chamar e o ministério foi começando. Fui crescendo. Você já tinha consciência de que o que você fazia era especial? Com certeza. Sem dúvida alguma. Eu me sentia bem, sabe? Era uma coisa de... Era uma criança com uma mentalidade muito mais madura, sabendo da responsabilidade que era aquilo. No entanto, que na sexta-feira à noite, quando era a preparação no pôr do sol, e eu sentava, ensaiava, sabe? Eu tinha aquele compromisso mesmo, desde criança. E isso foi meu ministério todo. Foi quando eu comecei a crescer e tal. Que legal. Ô Vinícius, antes de chamar a próxima música, você me conta que você tem um problema na sua respiração. Então, cantar pra você também é uma superação, né? É, sempre foi uma superação, né? É, eu sempre tive problemas respiratórios e eu não respirava quase nada pelo nariz. Foi desde nascer. Agora desde já tá um pouquinho. Nasci. Isso, já respiro um pouco. Eu fiz uma operação agora ano passado e eu comecei a respirar. Já melhorei. E quem canta sabe como isso pode atrapalhar. Pois é, eu ficava rouco muito fácil. Daí eu estudei até com a professora Cláudia. Um abraço pra ela estar assistindo. Eu estudei com a professora Cláudia, ela me ensinou a cantar sem poder respirar pelo nariz, respirando pela boca, sem ficar com pausa nas frases. Você fica nas ofegante. Frases. Muito ofegante. Que bacana, e você tá aprendendo mesmo, viu? Tá cantando. Pois é. Tá cantando bonito. Vamos Obrigado. Cantar Posso Crer? Posso Crer. Essa música, ela é muito especial pra mim, assim. Todas as músicas que eu vou cantar que são especiais, né? Que vem do ministério desde que eu era criança. Essa música foi a faixa 5 do CD. Engraçado, quando eu tava fechando o repertório, eu tinha ido numa festa de aniversário de um conhecido lá da igreja. E um rapaz, ele chegou pra mim, assim, no final da festa e falou assim: poxa, você já fechou o teu repertório? Eu falei assim pra ele: ainda não. E ele falou assim: ah, tem algumas músicas. Só que eu não dei muito valor, não conhecia e tal. E quando ele mandou essa música por e-mail, minhas lágrimas desceram, assim, sabe? Era a música que faltava. Era a música que faltava. E essa música hoje, eu fiz até uma votação no Facebook pra... É que o pessoal mais gosta. Foi o que o pessoal mais votou. Ah, então tem que cantar, que o pessoal tá esperando. Pois é. Seu olhar está onde quer que eu vá, com todo seu poder, mostrou seu grande amor ao derramar seu sangue, padecer por mim. Posso crer no amanhã. É que um belo futuro virá. Posso crer em seu amor, é que em breve a dor irá finar. Eu posso crer no seu grande amor, em suas promessas é que irás voltar.
eu posso crer que a dor vai findar e que não há amor maior que o amor de Deus. Eu posso crer. Eu posso crer. Mesmo em aflição, eu não vou temer, pois eu ainda acredito no seu grande amor. Tudo pode até passar e despedaçar, mas sei que em sua palavra nunca vai passar. Posso crer no amanhã, é que um belo futuro virá. Posso crer em seu amor, é que em breve a dor irá findar. Eu posso crer no seu grande amor, em suas promessas é que irás voltar. Eu posso crer que a dor vai findar e que não há amor maior que o amor de Deus. Eu posso crer. Eu posso crer. Eu posso crer no seu grande amor, em suas promessas é que irás voltar. Eu posso crer. Oh, eu posso. Esse é o Vinícius Prado. Fica de olho que o programa passa rápido e a gente já volta. De volta com Caixa de Música, Vinícius Prado é o meu convidado especial de hoje. E aí, Vinícius, beleza? Tudo bem, graças a Deus. Certo? Tudo certo? Intervalo, nosso intervalo é super rápido. É, Vinícius, antes eu quero saber, você tem aqui o seu CD, Minha Sincera Oração? Você tá com essa carinha aqui de menino, você ainda tem carinha de menino, mas você tinha 14 anos quando gravou esse CD, anos. Não é? Quando gravei esse CD, eu tava em fase assim de mudança de voz. É, mas foi 14 anos que eu gravei o CD. Foi difícil mudar, gravar um CD com essa... Foi difícil, porque a escolha das músicas foi quando eu tinha por volta de 12 a 13 anos. Uhum. Então, eu tava cantando um pouquinho mais agudo. Uhum. E na época da gravação do CD... Você cantava sobrando, fatores, né? Isso, por certos fatores de transição de adolescente para jovem, eu comecei, minha voz começou a engrossar e foi muito difícil. Uhum. No entanto, que hoje, do CD mesmo... Com playback original, eu só canto 3 músicas. Uhum. O resto 10. Fica difícil, né? O resto fica difícil. Vinícius, canta pra gente então, Não Temas. Que é música sua, né? William. Pensar em ter tristeza em meu viver, por ser que com Jesus tudo muda amanhecer. Eu sei que o Senhor nunca irá me provar o que não vou suportar. Só quero um caminho pra vitória.
sei que com Jesus tudo apenas passará. Com o poder de tuas mãos, Ele nos carregou, lá na cruz o salvou. Se joelhos falharem e a porta não mais abrir, se acusarem os pecados teus, não temas, pois sou o Senhor, o teu Deus. Não temas, pois sou o Senhor, o teu Deus. Só quero teu caminho pra vitória me encontrar, pois sei que com Jesus tudo apenas passará. Com o poder de suas mãos, Ele nos carregou, lá na cruz nos salvou. Se joelhos falharem e a porta não mais abrir, se acusarem os pecados teus, não temas, pois sou o Senhor, o teu Deus. Não temas, pois sou o Senhor, o teu Deus. Se joelhos falharem e a porta não mais abrir, se acusarem os pecados teus, não temas, pois sou o Senhor, o teu Deus. Não temas, pois sou teu Senhor, o teu Deus. Amém. Lindo, gente. Ô Vinícius, você tem a voz super bonita. Super bonita, linda. É, me diz, quem foi teu, a pessoa que mais te incentivou para gravar esse CD aos 14 anos? Que, então, você agora não está muito mais velho que isso, mas beleza. Quem foi que te incentivou? Porque você era muito menino. Pois é, eu cantava mais na minha igreja, né? Uhum. Aquele ministério mesmo de igreja, aquele ministério fechado. Eu comecei a cantar com os pastores da associação, né? Uhum. Lá no Rio de Janeiro, quando eu fiz parte do coral. E através, assim, eu hoje falo até que foi uma providência divina, assim. Uhum. Deus mandou Adilson na minha vida, que foi meu líder de bravador. Uhum. Na época, ele era meu líder de bravador. E o nosso clube, ele fazia muitas programações em outras igrejas. Uhum. E ele me convidava para eu cantar junto com ele. Uhum. Nessas programações. E ele sempre falava, o pessoal das igrejas falava, poxa, você precisa gravar um CD, você precisa gravar um CD. E aquela coisa assim. O que você achava disso? Quando alguém falava isso pra você? Eu falava, eu não sou cantor, não sou cantor. Eu canto meu ministério na igreja. Então, eu ficava assim, nossa, que eu vou fazer gravando CD, sabe? Uhum. E Deus foi conduzindo as coisas. Eu vim cantar aqui no IASP, aqui em São Paulo, uhum, no Colégio Adventista, né, do IASP, pra quem não conhece. É, fiquei lá em Hortolândia, na cidade... Hortolândia, perto de Campinas. E eu fui cantar lá um culto, um JA lá. Eu fiz um JA lá. Contei um pouquinho da minha história, da minha experiência. E no final de tudo, o professor Vandão e o Gastão me chamaram no canto e falaram, por que você não grava um CD? Uhum. Aí eu falei, poxa, mas eu tenho problemas respiratórios, enfim, uma série de fatores. E eu cantava muito pelo nariz, uhum, na época. Uhum. Depois eu fiz bastante exercícios para ainda treinar a cantar. Melhorou um pouco, uhum, um pouco. Mas se continuar exercitando, a tendência é melhorar mais? Exatamente, exatamente. Uhum. Estou estudando, sempre estudo muito, sempre leio muito e faço muito exercício, né? Então... Daí o Adilson falou assim, Vinícius, vamos gravar, vamos gravar. Eu falei, mas eu não tenho dinheiro. Uhum. Aí o IASP, graças a Deus, entrou com uma parte, o Adilson também. O Adilson entrou com a parte maior, assim. Ele falou, vamos gravar, vamos gravar. E aí foi, acabamos gravando. E você
praticamente gravou as 10 músicas numa tomada só, né? Foi meio ao vivo o esquema. Isso. Na verdade, eu moro no Rio de Janeiro, né? Na cidade de Queimados. Então, eu gravei aqui em São Paulo. E para mim foi muito difícil, porque você morando no Rio, com uma agenda, eu já estava acompanhando a Dilson nessa época, com uma agenda bem intensa, viajando para todos os países do Brasil. E ter que voltar para cá, para São Paulo, assim, no domingo, para ficar gravando o dia todo. Então, eu fiquei gravando o ano todo, o ano de 2009, 2008. Uhum. 2008 para 2009. Fiquei gravando esse ano. E tudo isso com escola. Isso, com escola na época. Tava nessa fase aí de ensino médio. E foi muito difícil, assim, porque aí vinha para São Paulo, ia direto para a gravadora, saía de uma programação, ia direto para a gravadora e gravava as músicas. Uhum. Aí, no final de tudo, quando o Tom de Vida já tinha feito o back vocal do CD, foi um presente que o Wanderson me deu. Nós já tínhamos gravado cordas, os violões foram gravados pelos Iglesias na época. Então, estava muito contente. Mas daí aconteceu um probleminha lá na gravadora, eles perderam tudo. Tudo que eu tinha feito em um ano. E o lançamento estava marcado, inclusive, um lançamento lá na Bolívia. Imagina, minha gente, eu ficaria assim, ó. Ai, como é que você ficou quando soube que perderam tudo? Nossa, eu cheguei no estúdio assim, aí eu falei assim, poxa, vamos gravar aquela música que o Tom de Vida tinha participado, né? E eles demorando, e lá dentro do estúdio esperando eles colocarem a música com o back vocal que já tinha sido gravado pelo Tom de Vida e algumas participações de algumas meninas que tinham feito. E quando eles estavam demorando muito, aquilo, e uma cara assim, aquela cara de luto, preocupada, assim, no estúdio. Né? E aí o Gastão olhou assim lá para dentro do estúdio e falou, olha, Vinícius, infelizmente a gente perdeu tudo, a gente não sabe onde está, onde a gente gravou isso. Então a gente fez CD, a gente já tinha lançamento marcado próximo mês, né? Isso foi em novembro. Em dezembro a gente ia fazer o lançamento de CD na Bolívia. A gente já tinha marcado turnê em 8 estados. Para viajar em 8 estados, a gente ia ficar 2 meses viajando. Daí eu falei assim, caramba, Deus, o que eu vou fazer? Aí ele falou, você vai ter que gravar tudo em um dia. Aí tive que gravar tudo em um dia. Aí e as bases? Ele fez depois? Teve que fazer pelo sample, né? Pelo sample, não foi nada velho depois. Entendi. Só o teclado e o violão mesmo. Entendi. Teve que fazer de novo. Mas é isso aí, você continua cantando, graças a Deus. Vamos cantar mais? Vamos. Obrigado, Senhor, que é uma música sua. Isso, vai ser a primeira vez que eu vou cantar uma música minha, né? Fico feliz, Vinícius. Então, essa música eu fiz quando tinha 14 anos de idade. Foi logo em seguida, quando eu tava meio desanimado, né? Tive que sair da igreja por série de motivos. E essa música foi uma oração que eu tinha feito a Deus. E com 14 anos eu escrevi essa música e coloquei lá na minha caixinha. E esse ano, quando o Adilson me ligou falando que ia participar do Caixa de Música, e eu senti um chamado de Deus assim, falando pra mim, poxa, põe essa música no programa. E vou cantar ela. Obrigada, viu? Por nada. Não sei explicar, não sei descrever o que sinto por ti, meu Jesus. Tanto amor demonstrou por mim, se entregando por meus pecados. Palavras pra te agradecer por entregar-se por mim lá na cruz do Calvário. Obrigado, Senhor, por me dar nova vida sem merecer, se entregou mesmo assim. Obrigado, Senhor, por me dar nova chance. Só em teus braços encontro a paz. Não sei explicar, não sei descrever o que sinto por ti, meu Jesus.
se entregando por meus pecados. Não tenho palavras pra te agradecer por entregar-se por mim lá na cruz do Calvário. Obrigado, Senhor, por me dar nova vida. Sem merecer, se entregou mesmo assim. Obrigado, Senhor, por me dar nova chance. Só em teus braços encontro a paz. Como posso deixar de te seguir? Me provando tanto amor, olhando pra cruz, eu tenho a certeza que me amas, que me amas. Obrigado, Senhor, por me dar nova vida. Sem merecer, se entregou mesmo assim. Obrigado, Senhor, por me dar nova chance. Só em teus braços encontro a paz. Eu encontrei a paz. Amém. Essa tem que estar no próximo CD, hein? Com certeza, com certeza. Música bonita, você vê isso com 14 anos, então. Isso, 14 anos, 14 anos. E aí, compôs mais depois dessa? Fiz mais músicas. A gente ia até colocar outra música, só que não deu tempo de a gente sair, porque a gente se conheceu, na verdade... Se conheceram há pouco tempo, né? Praticamente se reuniram. Pois é, eu tinha o William no Facebook, né? Aí eu sabia que ele tocava. O William que já esteve aqui várias vezes, né, William? Tocando pra várias pessoas. Isso. Aí eu tinha o William no Facebook, sabia que ele já tinha ido na caixa de música. E eu fiquei muito nervoso, porque eu não sabia como que era, como que funcionava. Uhum. Né? Então eu falei assim, vou chamar uma pessoa que já sabe como que é, onde que é Novo Tempo, enfim. Aí eu fui, entrei em contato com o William. O William bondosamente aceitou topou o nosso parada. Convite. É, topou. Daí ele falou assim, olha, eu falei assim, poxa, vai ser a minha primeira oportunidade no caixa de música. Eu queria com uma banda, né? Não queria só piano e voz. Aí eu conversei com ele, ele me apresentou o Marquinhos e o Rodrigo. Que foi... Estão aqui também. Tá todo mundo muito tímido, eu só tô achando isso, mas beleza. Tá todo mundo feliz, bem, não tá dando choque onde tá sentado, tá tudo certo, né? Olha, vou passar o contato, a gente vai continuar contando mais da história do Vinícius. O Vinícius tem uma história lindíssima e eu quero que você pode acompanhar o Vinícius pelo Facebook, Vini Prado 7. Você pode acessar a página dele aí, curtir. Também através de @viniprado7, é o Instagram dele. Tá vendo aí na sua tela? E o e-mail vinicius.agenda@yahoo.com.br. Daqui a pouco eu passo os telefones também. A gente vai pro intervalo. Daqui a pouco estamos de volta com mais música aqui. Vamos ter mais duas músicas aqui. De volta com Caixa, que bom que você está aí do outro lado assistindo mesmo. Você que não está aqui no Brasil, na Suíça, temos gente assistindo, não é isso? Isso. Vinícius, lá em Genebra, a Paulinha, o pessoal da Igreja Adventista de Brasileiros, comunidade brasileira lá na Suíça, um beijo grande para vocês. Ah, um beijo também para a Ágila Luciana. Ela disse assim, eu queria que você mandasse um beijo para minha igreja aqui em Maiobão Central, que completou 32 anos domingo agora em São Luís do Maranhão. Um beijo para o pessoal, que Deus abençoe vocês. Rayane Nogueira, um beijo também para você. Aline Fernanda fala, meu clube de jovens conheceu o Vinícius no acampamento de carnaval em Sorocaba esse ano. Gostamos muito de conhecê-lo. Manda um beijo para o clube Força Jovem de Indaiatuba, Vinícius. Um abraço. Beijo. Ana Carolina também fala assim, manda um abraço
pra namorada do baixista Rodrigo. A Ana Carolina, ela tá querendo abaixo o abraço dela. José Filho também, um abraço grande pra você, José Filho. Que Deus abençoe todos vocês. André Aguiar também fala, meu sobrinho, titi ama. Minha tia. Tá assistindo as titias, as mamães, todo mundo é coruja. Olha, vinicius.agenda@yahoo.com.br. Esse é o e-mail do Vinícius que vai aparecer na sua tela. E eu também quero te falar da revista Princípios, que é o nosso guia de estudos da Bíblia. E a gente manda mesmo para você, porque o nosso interesse é que você conheça a palavra de Deus. Esse é apenas um guia. E você pode pedir o seu, caixademusica.com.br, entra lá, faça o seu cadastro, ou escreva para Novo Tempo, Caixa Postal 7, CEP 12327-970, Jacareí, São Paulo. Coloca lá no envelope Revista Princípios. Vinícius, antes de contar, falar um pouquinho da sua história, que tem mais história, Vinícius tem muita história aqui. O Vinícius teve, aliás, é bom colocar isso, ele esteve recentemente, há poucos, acho que foi junho. Foi meses, junho. No programa 180 graus. O Ponto da Virada. O Ponto da Virada, com a minha querida Creriane, um amor de pessoa, um beijo Creriane pra você, contando a história dele, ele tem um testemunho grande, forte. A gente aqui faz esse mesclado com música, às vezes não dá pra gente detalhar tanto. E o Vinícius, ele teve uma época que mesmo depois de cantar tanto, gostar tanto, e ele, como sempre, ajudou a manter também a sua casa, sustentar a sua casa, quis tentar algo fora para ver se conseguia mais oportunidades, né? Porque a vida não é fácil sempre. Isso. E aí, como é que foi esse momento e quem que te ajudou nesse momento grande? Então, a minha igreja orava muito por mim, né? Uhum. E nessa época, como eu havia falado no segundo bloco, o Adilson foi meu líder de bravador. E ele ficava todo dia me ligando, sabe? Uhum. Ele me incomodava, às vezes ficava me ligando e tal. E ele sabe que eu gosto muito de pizza. Uhum. O pessoal das igrejas, você sabe que gosta de pizza. Todo mundo depois senta dentro da graça. Ele foi vendido por uma pizza. Então. Pois é, o pessoal senta dentro da graça. Aí, toda agora a cidade que eu vou, assim, final de semana que eu vou cantar... Pizza do quê? Qualquer pizza? Qualquer pizza. Sendo pizza, eu gosto. Aí ele ficava me convidando pra pizzaria. Uhum. E na pizzaria ele ficava me dando sermão, sabe? Enquanto tava comendo pizza, e ele me ligava, todo aniversário me lembrava. E você pensava assim, tudo bem, vale um sermão por uma pizza. Pois é. E eu ficava ouvindo lá, e ele sempre me ligando, falando, Vinícius, poxa, você tem um ministério tão bonito, você já é um milagre de Deus, assim, pra você cantar, já é um milagre de Deus. Isso o quê? Com uns 13 anos? Isso. Uhum. 14 anos, mais ou menos. Você é um milagre de Deus, de você estar cantando, você tem problemas respiratórios. A influência, ninguém canta na sua casa, sabe? Eu não tenho ninguém da minha família que canta. Uhum. Eu só tenho meu tio, que é louco todo Novo Tempo, uhum. O Hélio Araújo. E então, eu não tenho nenhuma influência musical na minha uhum. família. Ele falou, poxa, você é um milagre, você é um dom de Deus. E eu decidi largar tudo, falei assim, não quero mais. Lembrando quero. Que o Adilson também é um homem que tem um testemunho forte. É o ex-Falcão Alegre. Isso, isso. Que é um ex-traficante muito conhecido. Isso, no Brasil todo. No Brasil todo. O pastor Bulhão conta muita história do Adilson. Isso. Então, o Adilson foi ficar me incomodando, me ligando, me chamando para cantar nas viagens com ele. O Adilson viaja muito, né? Todo final de semana a gente sai em algum estado diferente. E aí você começou a sair para cantar junto com ele? Comecei a sair para cantar junto com ele. Eu já tinha deixado o cabelo crescer. E os pastores, os anciões da igreja falavam assim, poxa, mas ele não vai poder cantar na minha igreja. Esse cabelo que gera polêmicas, né? Pois é. Aí eu fui quebrando o tabu, a Deus conversou comigo, cortei o cabelo. E o ministério foi começando. E tá hoje bom, já pra não atrapalhar anos. Ninguém, eu vou cortar meu cabelo, pois ainda é. Que o cabelo não seja... Não tem mais desculpa. É. Aí hoje já tem 7 anos que eu já faço trabalho com ele. Já viajou aí por todos os estados praticamente. Vamos cantar? Vamos cantar. Não temerei. Música do Marquinhos. Em aflição entreguei o coração,
Percebi que há alguém lutando em meu favor. A provação vem tirar meus pés do chão, enfraquecer a minha alma e cessar o meu louvor. Mas ninguém pode calar o adorador, e eu não desistirei do teu favor. Eu escuto a tua voz me dizendo: não temas, estou contigo por onde quer que andar. Se o vento soprar, estarei contigo. Se o mar se agitar, eu não temerei. Estou firme na fé de um Deus que tudo pode fazer. Vai fazer. Vem tirar meus pés do chão, enfraquecer a minha alma e cessar o meu louvor. Mas ninguém pode calar o adorador, e eu não desistirei do teu favor. Eu escuto a tua voz me dizendo: não temas, estou contigo por onde quer que andar. Se o vento soprar, estarei contigo. Se o mar se agitar, eu não temo. Vai fazer minha esperança está em ti, Senhor Jesus. Minha esperança está em ti. Estarei contigo. Se o mar se agitar, eu não temerei. Estou firme na fé de um Deus que tudo pode fazer. Vai fazer. Música, viu, Marquinhos? Deus te abençoe. Vez ou outra, acontece de você se arrepender de ter aceitado o convite do Adilson para essa aventura? Não, de maneira alguma. Eu fico muito feliz. No começo foi muito difícil, né? Porque um jovem de 14 anos acompanhar um homem já de 60, na época ele tinha 60 anos. Uhum. Então era muito difícil, assim, porque final de semana você abandonar a sua igreja, você abandonar seus amigos e ver uma vida integral de ministério é muito difícil, assim, porque final de semana, se a gente viajava, ficava no hotel, chegava, assim, sábado à noite, eu
poderia estar com minha igreja, poderia estar nas sociais da minha igreja. Querendo ou não, você sabia que você estava sendo privado de alguma coisa, mas que bom que você não desistiu, viu? Que isso fortaleceu sua fé. Um abraço para Dilson Grande também, que foi quem nos passou aqui também o contato do Vinícius. Isso. Falou do Vinícius pra gente. Vinícius, eu sei que você quer mandar beijos e abraços. Você vai ter 10 segundos pra fazer isso. Caramba, peraí. Mas antes, eu quero passar novamente seus telefones. DDD 21 97216 1122. DDD 21 97216 1122. Tem também o outro, começo DDD 999-66-3180. Tá aí na sua tela. Manda beijo e abraço. Eu quero mandar um abraço para minha família que está me assistindo agora, minha mãe, lá em casa tendo uma festa, todo mundo da igreja foi lá para casa para assistir. Eita, eu quero um pouco dessa festa. Pois é, para o meu pai, para os meus irmãos, para os meus tios e minha tia é minha chefe, né? Uhum. E minha tia que me liberou para estar aqui. Ô, tia abençoada, minha obrigada. Minha tia Angelice e meu tio Celso. Também me deu essa roupa bonita, né? Tá bonito mesmo. Pois é. Tá até combinando com óculos, gente. Pois é, minha avó Angelita, minha avó Leni. Para Manaus, que eu tive em Manaus semana passada, foi uma benção lá na cidade de Maués. Para Salvador também, que tive semana retrasada. Presidente Venceslau, que eu tive ontem lá na rádio, foi uma benção. Para todos os meus amigos que estão me assistindo. Para dona Albina, que é a mãe da Paloma, namorada do Marquinho. Uh-huh. Albinha, isso. Ela cedeu a casa dela para nós ensaiarmos. Os dois únicos ensaios que praticamente nós tivemos, né? Para a igreja obrigada. De Curitiba, que eu vou estar lá quinta-feira agora. É qual a igreja delas? Agora eu não sei. Tá bom, mas tudo bem. O Adilson não está aqui hoje. E para a igreja de Laguna, de Santa Catarina, que eu vou estar na outra semana. Mandou, foi um beijoqueiro agora. Mandou isso. Beijo para todo mundo, um beijo para você que está assistindo. Um beijo para todos aqueles que apoiam através de orações, recursos. Esses meninos e meninas que cantam e têm cantado e testemunhado pelo Brasil. Eu agradeço de coração, eu aqui conhecendo essa realidade de cada um deles tão de perto. Agradeço em nome da nossa igreja de coração. Que Deus abençoe vocês. Vinícius, obrigada por dividir a tua história. Eu sei que por vezes não deve ser fácil, mas que Deus te dê esse ombro forte para carregar. Amém. Tudo que for preciso. Com certeza. Um beijo e um abraço para todos. A gente termina com um grandioso Deus. Que Deus te abençoe, meu amigo, você que está do outro lado. A gente se vê amanhã no mesmo horário. Me pergunto, quem pôs os astros lá no céu e acalmou o ira do mar, desenvolvendo a calma, enfim, não há outro igual, que ilumina as manhãs e me deixa em paz. A paz do seu imenso amor. Tu és grande. Senhor, e ao despertar.